O chocolate é um alimento consumido mundialmente e muito se fala dos seus benefícios na saúde, como prazer e melhora do colesterol, principalmente aqueles chocolates com alto teor de cacau, os acima de 70%. Mas eu preciso falar uma verdade aqui. Você sabia que 90% dos cálculos renais são compostos de oxalato de cálcio e que o chocolate é uma das maiores fontes desse composto? Especialmente os chocolates considerados mais saudáveis, sim, os com 70% de cacau ou mais. É uma amarga verdade nesse doce que tanto consumimos. Olá, eu sou o Dr. Thiago e eu sou médico urologista aqui em São Paulo. Eu quero começar com a história da Gabriela. Gabriela é uma paciente minha de 32 anos, que ela começou a ter alguns problemas renais, dentre eles, pedra nos rins. E durante a consulta a gente não conseguia identificar nenhum problema que estava causando essas alterações no rim da Gabriela. Ela bebia cerca de 3 litros de água por dia, praticava atividade física, tinha uma alimentação aparentemente adequada, consumia bastante legumes, verduras, evitava um pouco o consumo de carnes, consumia bastante fruta cítrica. E a gente ficou um pouquinho sem saber o que estava acontecendo. Foi quando eu pedi para ela fazer um diário, ou seja, para ela anotar tudo que ela consumia durante o dia. E aí ela me trouxe esse diário aqui na consulta e a gente viu que no almoço e no jantar ela tinha o hábito de consumir chocolate 70%. Ela não sabia, ela acreditava que chocolate 70% era saudável e que poderia comer sem nenhum problema. E é aí que mora o grande perigo da questão. Nós temos basicamente 3 tipos de chocolate. O chocolate ao leite, que é esse mais docinho, que ele tem um menor teor de cacau, porém ele tem mais açúcares e mais gorduras. Temos o chocolate branco, que praticamente é só a manteiga do cacau, por isso que ele é branco, ele não tem o cacau em si. E nós temos os chocolates amargos, que são os acima de 70% de cacau. Existem muitos benefícios que se falam por aí, principalmente do consumo de chocolate 70%, porque como eles têm menos açúcares e menos gorduras, a gente entra nos benefícios do cacau, que melhora supostamente o colesterol bom, o HDL, que é relacionado a um colesterol que faz bem para a nossa saúde, melhora também hormônios de prazer, como endorfinas e serotoninas, e também ele é rico em antioxidantes, o que supostamente faria bem para a nossa saúde, mas principalmente quando consumido em moderação, ou seja, grande moderação, pequenas quantidades, porque mesmo o chocolate 70%, ele é um alimento calórico, tá? Então se você consumir muito chocolate, ele acaba aumentando aí o risco de você ganhar peso, e a gente sabe que a obesidade é um problema muito sério na nossa saúde. Certo, doutor. Mas e com relação às pedras nos rins? Eu não entendi isso. Me explica de novo, por favor. Chocolate, principalmente o chocolate 70%, ele tem uma alta quantidade de oxalato. 90% dos cálculos renais, eles são formados de oxalato de cálcio. O oxalato de cálcio é um composto que se junta, se precipita na nossa urina, formando os cálculos renais. E da onde vem o oxalato? Nosso corpo produz oxalato, mas metade do oxalato que está na nossa urina provém da nossa dieta. Então, toda vez que você come alimentos ricos em oxalato, você aumenta a quantidade de oxalato na nossa urina, fazendo com que o corpo, a urina, não consiga dissolver esse cristal, dando início à formação da pedra. E aí que mora o grande problema. Pacientes que têm tendência a ter pedra nos rins não devem ultrapassar 50 mg de oxalato no seu consumo diário. E a Gabriela estava consumindo em torno de 100 a 150 mg de oxalato por conta do chocolate apenas. Além disso, tem outros alimentos que contêm oxalato, tá? Ah, doutor, então quer dizer que comer chocolate faz mal? Eu vou preferir os chocolates ao leite. Calma lá. O chocolate, eu vou falar um pouquinho dos chocolates aqui. O chocolate ao leite, ele tem o menor teor de cacau, mas ele tem o maior teor de açúcares e gorduras.
E isso também faz mal para os nossos rins. Não é só o sal que faz mal para o nosso rim. Eu vou te explicar. Quando você consome muito açúcar e gordura proveniente do chocolate, além de você estar tendo uma carga muito alta de calorias em pequenas quantidades, em alimentos que não vão saciar a sua fome, o seu corpo armazena essa energia em forma de gordura e isso faz com que você aumente a sua resistência a um hormônio muito importante do nosso corpo chamado insulina. A resistência periférica à insulina é o primeiro comecinho do diabetes. Então, o seu pâncreas, que é o órgão que produz a insulina, precisa aumentar a produção de insulina para fazer com que a sua glicemia, que é o açúcar no sangue, fique normal. O que que isso altera? Esse aumento da produção de insulina altera um monte de reações químicas lá no nosso rim que também favorecem a formação de pedra nos rins, tá? Além disso, a gente sabe que esse aumento da produção de insulina, quando não revertida, leva a quadros de diabetes. E o diabetes é uma das principais causas de doença renal crônica, que é a insuficiência renal. Se você entrar numa clínica de pessoas que estão em diálise, que é aquela terapia que substitui o rim, e perguntar lá para as pessoas por que que elas perderam os rins, metade delas vai responder que foi ou diabetes ou pressão alta. Tá? Então, o chocolate é um alimento que, principalmente os 70%, consumidos em pequenas quantidades, não passar 30, 50 gramas por dia, pode sim ter alguns benefícios, mas tem que ser consumidos em moderação. Doutor, qual que é o melhor para mim? O branco, o chocolate ao leite, o chocolate 70%? Aqui é uma avaliação muito individual e é por isso que eu oriento você pegar essa orientação ou com o nutricionista ou com o médico. Por quê? Se você está com peso equilibrado, faz atividades físicas, mas tem pedra nos rins, talvez até o chocolate ao leite seja um pouco melhor para você. Mesmo ele tendo um pouquinho mais de açúcares, um pouquinho mais de gorduras, desde que consumido em pequena quantidade. Não é para consumir uma barra. É um ou dois, três quadradinhos. Agora, se você tem sobrepeso, tá aí lutando para emagrecer, tá tentando fazer atividade física, tá tentando melhorar a sua alimentação e não tem pedra no rim, mas você precisa comer chocolate, aí talvez você optar pelo 70%. Também em quantidades moderadas, pequenas, pode ser melhor para você. Ah, doutor, eu tenho sobrepeso, eu tenho obesidade e tenho pedra nos rins. Aí esquece, nenhum chocolate para você deve ser consumido, tá? Eu sei que é difícil, mas a verdade precisa ser falada. A gente não pode tampar o sol com a peneira. Certo? Com saúde não tem isso. Não dá pra... Ah, mas eu vou fazer uma concessão aqui, eu vou fazer uma concessão ali. É isso que às vezes traz muito problema pra sua saúde. Então, veja bem. O consumo pequeno, moderado, pra grande maioria das pessoas não vai trazer problema algum pra sua saúde. Mas... cuidado, individualize, faça sua reflexão para saber. Às vezes o chocolate ao leite pode até ser melhor para você do que o chocolate 70% se você tem pedra nos rins, por exemplo. Tá bom? Se você gostou desse vídeo, não deixa de curtir ele, se inscreva no canal. Se você quiser mais informações baseado em ciência, baseado em fatos reais, aqui na descrição tem um link lá para o meu site, lá tem diversos artigos e aqui no canal você vai encontrar milhares de vídeos que eu explico para você como funciona o nosso corpo e o que é bom e o que não é. Combinado? Espero que você tenha gostado. Eu sou o Dr. Thiago e até o próximo vídeo.